me life. Get stuck in it. You're alright. E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá aqui pra reagir, meus amigos, Vecna Stranger Things 001 do Marquinhos, meus amigos. Caraca, mano, lançamento brabo aí. Rapíssimo. A fã de Trend Trends aí deve estar feliz aí. Eu vou ver como que vai estar. Até agora, meus amigos, eu achei até a metade do 9, mano. Não tem. Não, acho que já passou uma semana. Não dá. Do Flash Games que a gente trouxe. Eu acho que uma semana mais ou menos, meus amigos. Mas quem sabe, né? Aquela série de zumbi também demorou, acho que quase 2 semanas pra me assistir. Mais, né? Então, faz parte da minha vida. É assim, eu faz sempre parte da minha vida, demoro. Né? É assim, tudo é isso aí. Tamo junto, tá? É isso aí, demora. É coisas da vida. Ai, amigos, espero que vocês gostem. Deixa o like pra fortalecer. Se puder compartilhar também, é de grande ajuda. Vai dar muito. A gente tá quase chegando. É o 100k, meus amigos. Eu acho que foram só 3 só. Ajuda nós aí, irmão. Então, espero que vocês gostem, meus amigos. Vamos que vamos. Bora, tamo junto. Bora, meus amigos. Com os ossos virados do avesso. O problema no sonho será o seu maior pesadelo. Veja, não consegue enfrentar na sua frente. Você verá seus pecados de forma recorrente. Sua mente está quebrada. E como ela é fácil de entrar. Está sonhando acordada. O Vecna vai te pegar. Criticou a pequena garota. Mas um pesadelo ninguém vai te escutar. O que vai fazer? Tudo isso será tua. Quando tiver 4 badaladas vai tocar. Só falta você, Maxine. Você não fugiu. Seu pesadelo existe de forma que nunca existiu. Quando eu te libertar, me diga se sua dor sumiu. Da sua morte criarei um mundo que você nunca viu. Só encarregar os seus piores dias. Você não viverá mais uma vida tranquila. Então corra para onde quiser. O mal sempre irá existir. Então tente apenas sorrir e apreciar a vista daqui. Pois saiba que só tudo é. Muito tempo, esse homem te teme. Há tempos o papai morre de medo de ti. Já tentei ajudar, mas só pioro as coisas. Todos querem fugir, mas vestiam de berço. Se você quer sair, faça tudo que eu mando. Tá na hora de escapar desse inferno. Não tema, não tema nenhum deles. Fechou, só todos os meus poderes. Pra cima, pra baixo, pro lado, como eu quiser. Numerações que vem depois, e uma chega no meu pé. Porque sabe por eles, só acusa. Eu era uma criança diferente. Todos diziam que eu era estragado. E não tinham noção do poder que eu tinha na mente. Alguém que é superior não precisa ser consertado. Uma estrutura nem um pouco natural. Enquanto vem em ordem eu vi a repressão. Passa um dia só e sempre o mesmo final. E a cada ciclo surgindo uma pior versão. A cada vida que eu tirava eu ficava bem melhor. Como os juntos comigo o mundo será bem pior. Eu salvei se agradece desse jeito. Imagina o que nosso poder. Como uma criança tem poder assim. Caindo em meio ao caos, da pele eu senti. Com gritos de dor e agonia. Sinto que estão levando minha vida. Outra vez ao final.
cabeça pra baixo. Oxi. Dias e minutos, horas e semanas. Essa parte é difícil. É, cara. Eu tentei gravar na mente, mas o HD tá pifado, meus amigos. Vou mandar pro concerto e quando o HD voltar vai estar excepcional. Deus abençoe. Nossa, caraca, gostei, mano. Muito bom. A edição tá linda. Gostei também que ele colocou no começo, a né, da, é, da... Ele narrando da, também, né? Da série, da abertura da abertura. Série, né? Ele narrando também o começo do Ed Munster. Ed Munster. Eu só vi meus amigos. Vou dar um spoiler aqui. Até a parte lá dele que aconteceu lá com ele lá. Pronto. Mas então, mas... Vou dar um spoiler. Não, mas eu vou contar. Não, não vou contar o que acontece, mas o que acontece. O David é engraçado, a parte da guitarra ele não viu e ele viu o que acontece depois da guitarra. Depois, eu acho que eu dormi um pouquinho. Foi isso. Eu dormi um pouquinho, na moral. A parte da guitarra é a melhor parte não, do episódio. Eu vou ver hoje essa parte da guitarra. Nossa, pronto, que agora bom. Eu fiquei curioso. Mas mano, o Marquinhos mandou pra cara. Que edição foda. A edição tá muito bonita, cara. Lembra muito, não. É, mano, toda a arte da série mesmo, né? É. Topzera demais, gostei pra caramba, mano. Esse tá back daí, mano, caraca, é, mano. Ô, oh, coitada da Max, mano. Tu tava vendo uns spoilers básicos. Não, tu... Da Max? Não tem nada. Não a ver, tem, né? Spoiler, não, meu filho. Você nem sabe o que tinha agora. Eita, molecada. Não tem nada de spoiler, tem da nada? Max. Você nem sabe o que vai acontecer. Meu Deus. Meus amigos, comenta pra gente se você terminou a série, o que, que você achou, é, o que, que você gostei. Achou do final. Exato. Outra coisa, o que, que você achou da edição da música do Marquinhos? Ah, eu gostei. Ele representou. Representou, tá bom. É, vocês querem outro personagem. Melhor é o David Porter pra você. É, daqui a pouco pensa que eu sou o, não, o, não, o compositor. Não, não. Eu trago do da 11 pra vocês. Mas o melhor é você perguntando pro pessoal, comentar e eu respondendo pelo pessoal. Entendi agora. Ai, tá explicado. Bom, meus amigos, espero que vocês tenham gostado. De quem você queria, assim? Eu queria um do Ed. Do Ed? Do Ed. Quem sabe, né, meus amigos? Vai que o pessoal aí faz um do Ed aí, seria da hora. Eu acho que o Ed vai trazer, né, do Ed. Tomara, né, mano? A Carriuga, que também tem canal aqui no YouTube, me mandou um direct falando que talvez o Ed vai trazer. Aí, ó, notícias é. New Geek. Notícias dos canais de Ed. É, meus amigos. É, meus amigos, espero que vocês gostem. Comenta pra gente o que você achou e se você chegou até aqui. E gostou desse vídeo? Muito obrigada pelo seu like. Até o próximo vídeo.